الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Estimados irmãos, este é o versículo 35 de Sura Al-A'raf. Portanto, a nossa partida, o prosseguimento do nosso programa de tafsir é exatamente deste versículo 35 do Surat Al-A'raf. Ya bani Adam, ó filhos de Adão, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna 'alaykum ayati. Logo vos chegarão os nossos mensageiros, mensageiros dentre vós, escolhidos do vosso seio. Logo vos chegarão estes mensageiros. Yaqussuna alaykum ayati, para vos recitarem os nossos versículos. Portanto, aqui há uma declaração de Allah subhanahu wa ta'ala que Ele não deixará a espécie humana desorientada. Mas de tempo em tempo, Allah irá enviar mensageiros com o objetivo único de esclarecer aos seres humanos, de elucidar os seres humanos em relação às orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, já que no Surat Al-A'raf encontramos a história da nossa origem, de onde é que nós viemos, e Allah nos colocou nesta terra, então é porque há um propósito por detrás da nossa existência nesta terra e nesta vida. Há um propósito, e este propósito será revelado na medida em que Allah subhanahu wa ta'ala vai enviar os mensageiros para elucidarem as pessoas, para que as pessoas saibam por que estão aqui. Agora, vai depender das pessoas a maneira como vão responder ao chamamento dos mensageiros. E a maneira como nós respondemos, a maneira como nós reagimos em função da mensagem que recebemos dos mensageiros, é sobre isso que vai incidir o julgamento. A pessoa condenar-se-á ou será recompensada de acordo com a maneira como responder aos mensageiros. E é nesse sentido que Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: فَمَنِ اتَّقَى, portanto, aquele que temer, وَأَصْلَحَ, portanto, a primeira coisa aqui, فَمَنِ اتَّقَى, aquele que temer, cultivar dentro de si o temor a Allah, e este temor deve se refletir em ações. Estas ações devem ser práticas virtuosas. Portanto, o temor a Allah deve produzir efeitos positivos. E esses efeitos positivos são descritos aqui através desta palavra, wa aslaha. Portanto, a salah, que é a virtude, é o resultado do imã. Aliás, deve ser o fruto do imã. Então, se a pessoa... Portanto, aqui não basta só que a pessoa tenha imã, tenha fé. Porque muitos são aqueles que dizem que, olha, eu gosto de Allah, eu temo Allah. Mas quando vamos confrontar, ou pelo menos a distância que separa entre aquilo que diz e aquilo que faz, é uma distância abismal. Então, aquele que temer e produzir os frutos desse temor, fala khawfun alayhi. Então, estes não serão cativos do medo, não serão presos do medo, nem serão também presos da tristeza. Isto é, tanto aqui neste mundo
se sentirão satisfeitos, como no outro mundo ganharão a salvação. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا. Agora, quanto àqueles que desmentiram os nossos versículos, as nossas orientações, وَاسْتَكْبَرُوا, وَاسْتَكْبَرُوا, aqueles que desmentiram os nossos versículos e depois serem tomados pela arrogância e a jactância, isto é, o orgulho que lhes priva de receber com simplicidade as orientações de Allah. Portanto, estes não só desmentiram, como sentiram-se superiores às orientações de Allah. Eles acharam que as suas próprias escolhas eram mais valiosas do que as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, quanto a estes, ulaika ashabun nar, esses serão os moradores do fogo. Hum fiha khalidun. E no fogo eles viverão eternamente. Esta passagem repete-se no Corão al-Karim, estimados irmãos. Allah deixou claro o caminho que nós devemos seguir. Enquanto as pessoas tomam isto por brincadeira, o Islã toma isto a sério. Enquanto nós recebemos isto com muita frieza, o Islã toma isto a sério. Como é que nós tomamos isto com muita frieza? É que muitos são os muçulmanos que ouvem isto, mas na prática não vivem esta realidade. Não procuram moldar suas vidas para estar dentro destas orientações. Pronto, quem tiver temor e praticar boas ações, vai para o Jannah. E as boas ações, o que é que as pessoas pensam? Pensam que as boas ações se resumem apenas em algum sadaqa que faz, porque foi de vez em quando, vai fazer salat, fez o nikah na mesquita. Pensa que estas são as únicas boas ações. Esquece-se que o seu dia a dia lá fora não reflete aquilo que ele acredita. A maneira de pensar é idólatra, a maneira de viver é idólatra, tudo que adota na vida é idólatra, as suas escolhas na vida também é idolatria. Então, enquanto nós tomamos isto por brincadeira, Allah não toma isto por brincadeira. Então, mais adiante, no versículo 37, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَمَنْ أَظْلَمْ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. Quer dizer, não há mais injusto, não há mais iníquo do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah. Forjar mentiras a respeito de Allah, o que é? Eu vou dar um exemplo que é um exemplo comum. Nós sabemos que o Islã proíbe bebidas alcoólicas, mas nem todos os muçulmanos se abstêm das bebidas alcoólicas. Uns bebem, outros não bebem. E aqueles que bebem, quando são questionados lá fora com os não muçulmanos, o que é que eles dizem? Dizem que, olha, aqueles que não bebem são fanáticos. Agora, nós não bebemos porque o que o Islã proíbe é você beber e começar a insultar as pessoas, andar aí embriagado. Agora, nós bebemos, não insultamos a ninguém, vamos dormir. Dia seguinte, acordamos bem. Então, só se você exagerar. Então, a ver, este conhecimento, onde é que ele encontrou? Em que parte do Corão está registrado isto? Que o que Allah proibiu não é a bebida, mas é insultar as pessoas através dos efeitos da bebida. Está escrito em que partes do Islã? São mentiras que estes muçulmanos forjam a respeito de Allah. Um outro exemplo. Allah tornou obrigatório o vestuário, o hijab, para a mulher muçulmana. Mas algumas muçulmanas só observam esse vestuário no mês de Ramadã ou no falecimento. Quando morre alguém da família, já põem lenço, já querem se tapar.
Quando chega Ramadã, põe lenço. Então, quando alguém lhes questiona, dizem que não, aquelas que põem todos os dias são fanáticas. Porque o Islã não disse para pôr todo momento, mas no mês de Ramadã nós temos que pôr em respeito ao Ramadã. Onde é que está escrito no Coran que a mulher deve usar hijab para respeitar Ramadã? São mentiras que forjam a respeito de Allah. Portanto, Allah está a dizer que estes que forjam mentiras a respeito de Allah são os mais injustos, os mais iníquos, são criminosos. São criminosos porque induzem os outros ao erro, pensando que o Islã é uma coisa quando na verdade o Islã é completamente diferente. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Portanto, uma coisa é forjar mentira a respeito de Allah, segundo os exemplos que demos. Outra coisa é desmentir esses versículos. Desmentir esses versículos, o que é? É exatamente porque ao forjar esta mentira, a pessoa diz que não, Allah só obrigou a mulher a pôr hijab no Ramadã ou quando morre alguém. Ele está a desmentir os versículos de Allah. Está a dizer que Allah não mandou a mulher pôr hijab em todo momento. Só pode pôr no Ramadã. Está a dizer que Allah não proibiu o cigarro. Só pode fumar, porque o cigarro é só makruh. Está a dizer que Allah não proibiu bebidas alcoólicas. O que Allah proibiu é você beber e começar a insultar as pessoas. Então, este tipo de dini não tem enquadramento nenhum no Islã. Então, esses que forjam mentiras e desmentem os versículos, ulaika yanaluhum nasibuhum min al-kitab, eles merecerão, eles obterão a sua porção daquilo que Allah prescreveu em termos de castigo. Hatta idha ja'atuhum rusuluna, vejam que o versículo ainda, estamos no versículo 37, salta imediatamente, quer dizer, reduz a distância, vai logo já para o momento da morte. Hatta idha ja'atuhum rusuluna, até que quando eles receberem a visita dos nossos mensageiros, os mensageiros aqui referidos é o Malakul Maut, o anjo da morte, e os seus acompanhantes. No momento da morte, quando eles receberem esta visita dos anjos, yatawaffawnahum, para lhes retirar as almas, qalu, então haverá um diálogo entre estas pessoas e o Malakul Maut e estes mensageiros. Então estes mensageiros perguntarão: aina ma kuntum tad'una min dunillah? Onde é que vocês estavam quando invocavam, além de Allah, outras divindades? A pessoa que diz, o muçulmano que diz que Allah não proibiu a bebida, o que ele proibiu foi de a pessoa beber e começar a insultar as pessoas. Portanto, a pessoa pode beber, mas moderadamente. Esta pessoa que diz isto, e diz que isto é Islã, ou que diz que Allah permitiu fumar, ou que Allah permitiu a mulher tirar o hijab, só pode pôr no mês de Ramadã. A pessoa que faz isto, quando faz naturalmente, procura agradar alguém. Ele procura ser mais aceite na sociedade. Portanto, ele adora a sociedade e não adora Allah. A preocupação aqui é de agradar a sociedade, para não ser visto como fanático, como extremista. Então, ele procura agradar a sociedade, procura a satisfação da sociedade. Então, no dia do juízo, aliás, não no dia do juízo final, no momento da morte, o anjo da morte, Malakul Maut, e os seus acompanhantes perguntarão: aina ma kuntum tad'una min dunillah? Onde é que vocês estavam quando invocavam, além de Allah, outras divindades? Aqueles a quem vocês adoravam, onde é que estão? E nós todos conseguimos ver isso. A sociedade que você procurava agradar, irritando Allah, provocando a ira de Allah, onde é que estão agora? E qual é a resposta que acham que estes vão dar? A resposta é óbvia. Eles dizem: qalu dallu anna. Eles responderão: desvaneceram. Isto é, não sabemos onde é que estão. A verdade é que eles desapareceram. Nós pensávamos que tínhamos a proteção deles, mas não estão aqui para nos proteger. Onde é que está a sociedade que você procurava agradar? Hoje já não está. A sociedade já voltou.
depositou-te na cova e já voltou. Estão a conversar numa boa, você está ali sozinho a encarar o seu futuro. قالوا ضلوا عنا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. E nesse instante eles vão denunciar a si mesmos e vão reconhecer que na verdade nós éramos idólatras descrentes. Então, o que é que vai acontecer? A consequência já vem aí. قال ادخلوا في امم. Isso já acontecerá no dia do juízo final. Aqui Allah reduz o tempo em que eles permanecem no qabr até a ressurreição. Então, depois da ressurreição, o que é que lhes será dito? قال ادخلوا في امم. Então, Allah dirá a estes: ادخلوا في امم قد خلت من قبلكم من الجن والانس في النار. Entrem no fogo juntamente com as gerações passadas, as gerações que vocês imitavam, todos aqueles que descreram em Allah, entre humanos e jin, dos povos passados, das gerações passadas, convosco também, entre para o fogo. Agora, no fogo, o que é que vai acontecer, estimados irmãos? Nós, quando olhamos para estas pessoas aqui no mundo, há solidariedade entre elas. As pessoas na falsidade são solidárias, mas na verdade já não há essa solidariedade. Na falsidade há amizade, há solidariedade, há compaixão, as pessoas ajudam-se. Alguma vez viram alguém a denunciar um fofoqueiro? Não denunciam porque há solidariedade. Olha, dizem isto assim, assim, assim. E você pergunta, mas quem foi que disse? Ah, não, não posso dizer. Há solidariedade na falsidade e no mal. Então, o que é que vai acontecer entre estes solidários no dia de Qiyamah? É o que Allah subhanahu wa ta'ala diz. كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ لَعْنَتْ أُخْتَهَا. Cada geração que entra para o inferno amaldiçoa a geração passada. A amizade acabou. A solidariedade acabou. Cada povo que entra vai amaldiçoar o outro povo. Hatta idha daraku fiha jami'an. Até que quando todos se congregarem no Jahannam, os povos passados e os últimos povos, todos se congregarem, estarem juntos no Jahannam, qalat ukhrahum. Os últimos dirão em relação aos primeiros: Rabbana, o nosso Senhor. Agora reconhece que é o Senhor deles. Ha'ula'i adalluna. Aqueles nos desviaram, porque nós estávamos a imitar a eles. Aqueles nos induziram ao erro, à idolatria. Nós imitávamos a eles. Fa'atihim 'adaban du'fan min an-nar. Ou Allah, duplica-lhes o castigo no fogo. Eles estão a pedir para que Allah lhes dê o dobro do castigo, porque eles nos desviaram. Então, eles devem ser duplicados no castigo, por quê? Porque eles próprios se desviaram e depois nos desviaram também. Nós imitávamos a eles. Este duá que eles estão a fazer no Jahannam vai ter resposta? É natural, vai ter resposta. Mas como é que Allah vai responder a eles? Vai responder da seguinte forma: قَالَ لِكُلِّنْ ضُعِفٌ وَلَكِنْ لَا تَعْلَمُونَ. O duá foi aceito. Mas de que forma o duá foi aceito? Diz que cada um de vós terá o dobro do castigo. Não são só vocês. Não são só eles, os primeiros. Todos vós. Cada povo terá o dobro do castigo. Aqueles vão ter o dobro, por quê? Vão ter o dobro porque se desviaram e desviaram os outros. E vocês vão ter o dobro porque deixaram-se desviar e imitaram. Já viram as consequências, estimados irmãos? Por isso mesmo, não vale a pena aqui no mundo criarmos solidariedades nas falsidades. Não vale a pena. O mal deve ser denunciado. Só que vocês não sabem, walakin la ta'lamuna, vocês não conhecem o volume do castigo que caberá a cada um de vós. Wa qalat ulahum. Agora, estes últimos é que estavam a fazer du'a contra os primeiros. E os primeiros o que é que vão dizer? Ah, já ouviram agora? O vosso duá foi aceito. Todos nós vamos ter o dobro do castigo.
وقالت أولاهم لأخراهم. Então os primeiros dirão aos últimos: فما كان لكم علينا من فضل. Vocês não têm nenhum favor sobre nós. Quer dizer, isto é um desespero. Vocês fizeram doar para nós, recebemos o dobro, mas vocês não têm nenhum favor sobre nós, porque todos nós vamos merecer o dobro do castigo. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ. Agora saboreiam o castigo por aquilo que vocês praticavam, não para que nos imitaram. Portanto, é muito perigoso andarmos aí a imitar a sociedade. É que a sociedade hoje tornou-se num novo ídolo. Então é por isso que as pessoas preocupam-se em fazer tudo que agrada a sociedade, para não ser visto como um atrasado. Senão as pessoas, o que é que vão pensar de mim? Deixa que as pessoas pensarem. Muitas vezes nós até, às vezes, temos vergonha de nos apresentarmos como muçulmanos. Temos vergonha de falarmos dos princípios do nosso Islã. Por que é que precisamos ter vergonha? Só para terminar aqui, vou dar um exemplo. Hoje, muitos que querem atacar o Islã e os muçulmanos, às vezes vêm e gozam conosco, dizem: vejam lá, a religião destes aqui permite a poligamia. Então, a ver, um muçulmano pode ter 4 esposas. E nós começamos já a lutar muito para nos defender. Não é bem assim, não é obrigatório. Mas, enfim, tentamos trazer várias desculpas. Tens vergonha de dizer que o Islã aceita isso? Tens vergonha? Estimados irmãos, explica-me hoje no mundo, quem é que não é polígamo? Hoje. Quem é que não é polígamo? A única diferença é que o muçulmano é o único que oficializa. Mas na prática, até os defensores mais ferrenhos da monogamia são polígamos. O muçulmano é o único que oficializa e não excede. Então, não vale a pena sentir, você vai sentir vergonha de aceitar aquilo que Allah legislou? Mas temos coragem de imitar os outros. Temos essa coragem. Vejam, agora estamos já nestes dias da Páscoa. É verdade que o Islã nos ensina a respeitarmos os outros. Portanto, nós não podemos nos insurgir. Pronto, é a festa deles. Respeitamos. Até aí não há problema. Mas o problema surge aonde? Surge quando o próprio muçulmano sai e vai festejar a Páscoa. E eu pergunto, o que é que se passa contigo, meu irmão? Há muçulmanos agora no Brasil, vão festejar a Páscoa. E depois eu pergunto, este muçulmano, esta pessoa, que não se sabe onde é que está, não se sabe se é muçulmano ou se é cristão, quando morre, para lhe fazermos o quê? Estimados irmãos, não podemos confundir. Uma coisa é respeitar o outro, outra coisa é diluir-se no outro. O Islã disse para respeitar, não disse para se diluir. Isso até parece mais com aquela história que o padre uma vez sai e encontra os seus alunos, e ele ensinava lá que não podem beber. E ele pergunta, apanha os alunos, estão ali a beber. Eu disse, olha, mas eu não vos ensinei que isto aqui é o vosso inimigo. Isto. Diz, ah, mas padre, o senhor disse-nos também que devemos amar os nossos inimigos. Né? E então o padre disse, sim, amá-los sim, agora engoli-los não. E é isso que nós confundimos. Nós confundimos respeito com diluição. Quer dizer, nós gostamos muito de nos transformarmos em sal ou açúcar quando estamos nas águas dos outros. Para quê? Não podemos ter vergonha de nos identificarmos como muçulmanos e prezarmos os nossos valores islâmicos. Esta é a nossa identidade. Não é crime isso. Na República de Moçambique, pelo menos, não é crime você apresentar-se como muçulmano. Mas há muçulmanos que têm mesmo problemas sérios. E eu acho que isto é um problema já que ultrapassa já questões de fé. É uma demência isto. Talvez os nossos psicólogos podem nos ajudar a perceber. Nós sempre pensamos que só quem está ali na
clínica do inflênio, ele é que está doente. Mas temos muitos doentes mentais desta natureza. Quando se trata do Islã, fica a rasca. Então, estimados irmãos, respeitamos os outros, mas também preservamos os nossos valores. Os outros devem nos conhecer como muçulmanos, que muçulmano não bebe, né? Mulher muçulmana não anda nua. Agora, queremos agradar a todos. Quando é que vamos agradar a Allah? Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.